Gols da rodada. Com o radialista Emídio Pinto. Uma noite meio que fria, né? De São João, de fogueira, de licor, a cidade meio também que vazia, apesar da proibição. Mas enfim, ontem foi dia de Bahia. O Bahia entrou em campo contra o Atlético do Paraná, o Atlético que vinha de 4 vitórias aí na sequência. Inclusive era favorito para alguns para chegar no Pituaçu e ganhar no Bahia. Mas o Bahia, mais uma vez, mostrou que é Bahia. O Atlético teve 2 expulsões, uma do Richard e outra de Marcinho. O Richard logo no início do jogo e o Marcinho mais no finalzinho. O jogo já estava ganho, mas o Bahia utilizou mesmo aí a sua arma mortal e letal, que é o ataque. Patrick de Luca abriu o placar e aí não teve conversa para o Atlético. 1-0 Bahia. Depois o Atlético empatou em 1-1, mas o Bahia teve forças para buscar a vitória. Num bate-rebate dentro da área, a bola terminou sobrando para Rossi, o Búfalo Rossi, e aí foi atrás da bola, disputou meio baixinho, meteu a cabeça e gol do Bahia! Bora Bahia, minha porra! Bahia 2, Atlético 1. Com esse resultado, o Bahia agora está no G4, é o 4º colocado. Gols da rodada. Com o radialista Emídio Pinto.